Olá malta, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos fazer um haul de livros. Já não faço um destes há alguns meses, portanto decidi que está na altura de voltar a fazer. Estes livros estão aqui, eu fui comprando tipo, ao longo dos últimos 2 meses, portanto não é assim tão mau, não deixam de ser demasiados. Portanto, acho que vou fazer um mês sem gastos em outubro. E irei comentar isso no TikTok se quiserem ir seguir o meu TikTok. Vão lá, porque imaginem, eu tenho demasiados livros. Tipo, eu não vou conseguir ler estes livros todos em outubro. Portanto, não preciso de comprar mais livros, não é? Mas vamos começar. Os primeiros livros que eu vos vou mostrar ainda são assim um bocado leituras de verão. Eu já li os dois, mas vou-vos mostrar à mesma. Portanto. Comprei A Hipótese do Amor de Ali Hazelwood, já fiz uma review aqui no canal, num dos meus wrap-ups do mês. E pronto, este livro é sobre a Olive e o Adam e eles têm uma relação falsa. É muito fofinho. Depois comprei o The Summer of Broken Rules, que é um livro muito famoso no TikTok. E pronto, eu queria saber porque é que era assim tão famoso, não é? E imensa gente fala dele. E depois eu li a contracapa e vi que tinha um jogo de Assassin que aparentemente é popular nos Estados Unidos, não sei. Mas eu vi uns vlogs de uma miúda a jogar a isso e eu achei bem interessante, então quis logo comprar o livro. E agora começam assim os livros mais de outono, já não é tão verão. Estes três a seguir eu comprei. Ah, aqueles dois. O A Hipótese do Amor comprei no book e o outro comprei no book Depository. E estes três que eu vos vou mostrar agora também são da book. Eu digo isto em todos os meus vídeos, mas se quiserem utilizar o link que está na minha descrição para comprar os vossos livros na book, eu ganho uma percentagem da vossa compra. A compra não fica mais cara, mas eu preciso bastante de arranjar a maneira dos meus livros ficarem mais baratos. Porque isto é um problema. Isto é mesmo um problema. Mas pronto, comprei assim três livros já a pensar no outono. Comprei O Sanatório da Sarah Pierce e pronto, é sobre tipo um sanatório que é transformado num hotel e tipo as pessoas vão desaparecendo um bocado à toa e pronto, acho que ninguém repara que as pessoas desaparecem. Não sei muito sobre este livro, nunca vi muita gente a falar sobre ele, mas pareceu-me interessante e a capa é bonita, portanto comprei para um vídeo que vai sair aqui no canal, que é ler spooky vídeos. Spooky vídeos. Ler livros spooky durante 24 horas para comemorar o Halloween, porque agora sou dessas que faz vídeos temáticos. Depois comprei um livro mais tipo para eu ler com a minha mãe, que foi A Rapariga que Sobreviveu, que também já quero ler há imenso tempo. Imaginem, a família dela foi assassinada e ela presenciou o crime, mas não se lembra de nada porque ela era muito pequenina e começa a ter sessões de terapia para ver se lembra das coisas e pronto. É um thriller, também em princípio para o meu vídeo. E depois o último da Wook foi Como Matar a Tua Família, da Bella Mackie. Eu não sei se isto é um thriller ou não, mas eu achei a capa muito gira e estava bem gente a falar dele no TikTok. E então comprei e espero que seja fixe, mas só pela capa valeu a pena. Estou bem confusa porque supostamente havia aqui um livro que eu comprei no Continente, portanto, eu acho que foi este que eu comprei no Continente, mas não tenho certeza. Portanto, acho que este não é da Book. Os meus óculos, calma. Eu estou um bocado confusa porque eu acho que afinal não comprei este na Book. Eu acho que este livro foi do Continente porque o Continente estava com promoções, mas não tenho certeza. Pronto, não interessa. E depois, este sim foi na Wook, este livro é da minha mãe, mas nós escolhemos juntas, eu também o vou ler, portanto vou incluir aqui à mesma, que é As Águas Profundas do Robert Brinza. E eu li um livro dele no início do ano e gostei bué, e foi desta coleção, que esta é a coleção da Erica Foster, e eu gostei bué do livro, portanto comprámos este. Só que isto me faz lembrar um bocado à mesma, tipo, o livro que eu li, tipo, é encontrado um corpo num lago. E o livro que eu li também era um corpo num lago, mas pronto, não faz mal.
Aliás, isto não é num lago, é numa pedreira. Pronto, anyway, é um policial. E é da minha mãe, mas eu incluí aqui à mesma. Depois, aqui a querida descobriu as maravilhas de comprar livros em segunda mão. E foi aí que entrou um bocado a desgraça. Porque, tipo, até aqueles livros eu tinha tudo bastante controlado. Tipo, foram... Um deles não fui eu que comprei. E os outros cinco, tipo... You know? Foi na boa. Porque foi, tipo, aí dois, três num mês, estás a ver? Estão a ver, tipo, dois num mês e três no outro. Mas quando eu descobri as maravilhas de comprar em segunda mão, descambou tudo um bocadinho. Portanto, isto começou com esta trilogia de Legend. Comprei-os na Vinted por 15€. Os três, 15€. Tipo, 5€ pelos livros. 15€ custa um destes livros novos. Como assim, né? Portanto, comprei o Legend, Prodigy e Champion. E eles estão em português. E pronto, eu já queria ler esta trilogia há bastante tempo. E eu ia só comprar o primeiro livro para ver se gostava. Mas depois descobri os três livros a 15€ e os portes foram grátis, não sei muito bem porquê, mas não me cobraram portes. Porque normalmente os portes na Vinted são caríssimos, por isso é que eu não compro lá mais coisas. Mas pronto, comprei estes três a 15€ e estou muito excited para ler, vou fazer um vídeo no YouTube, um reading vlog só destes livros, portanto se dedique tudo para isso. E pronto, 15€ os três livros em segunda mão, malta, como assim? E depois, na Trade Stories eu fui encontrando livros... bem baratos. Isto começou por causa da Feira do Livro, porque uma amiga minha ia à Feira do Livro e eu não ia este ano, porque não tinha como ir. Mas depois eu comecei a ver, tipo, que os livros na Feira do Livro estavam caríssimos à mesma, bem à toa. Tipo, e eu só compro livros na Feira do Livro se os descontos valerem a pena. E ainda fui à procura em segunda mão, e eu encontrei-os em segunda mão mais baratos que na Feira do Livro. Portanto, comprei Os Corações Feridos, da Colleen Hoover, versão com as páginas de cor laranja. Páginas de cor laranja não, tipo os sprayed edges, porque as páginas por dentro não são cor laranja, a Matilde achava que as páginas eram cor laranja por dentro. Paguei 11,5€. Por um livro da Colleen. Tipo, eu não acho muito, 11,5€ com portes e colis, tipo, eu não achei nada caro. Porque os livros da Colleen custam tipo 20€ cada um. E eu não dou 20€ por um livro da Colleen, desculpem. Mas pronto, irei guardar este livro para fazer um... vídeo também só a ler Colleen Hoover. Depois comprei um que supostamente eu ia comprar na Feira do Livro, mas na Feira do Livro estava a 15€, ele custa 18€ normalmente, e eu paguei 11 ou 12€ por ele, que foi o Intocável, da Tahereh Mafi, não deve ser assim que se diz o nome dela, mas pronto, não faz mal. Isto é parte de uma coleção também, mas pronto, comprei só o primeiro para ver se gosto, porque como é fantasia, e eu não leio fantasia há imenso tempo, pronto, decidi primeiro ver se gosto do livro. E este livro é sobre uma rapariga que ela está presa porque cada vez que ela toca numa pessoa, as pessoas morrem. E eu achei isto bem intrigante, portanto comprei. E também já ouvi gente a falar bem dela. Depois, ainda na onda de fantasia, comprei o Caraval. Isto foi porque eu li algum livro de fantasia, ou se calhar não li. Olha, eu não sei. Mas pronto, comprei o Caraval. Porque também já falaram bem dele. Este é uma trilogia também. E isto está a ser um problema, porque depois vou começar a ler e vou querer comprar o resto dos livros. Mas pronto, paguei 11€ por ele. E o livro ainda traz o preço. O livro foi 18,90€. Imaginem. Estão a perceber porque é que eu tive de os comprar? Porque eles eu achei mesmo baratos e pronto, comprei o Caraval. E agora, o último livro em segunda mão, que também é para o meu vídeo de ler spooky livros durante 24 horas, comprei A Paciente Silenciosa, que também é um livro que eu já queria ler há imenso, imenso, imenso tempo. Até falei com a minha mãe sobre ele e a minha mãe também quer ler. E pronto, comprei também em segunda mão, também paguei para aí 11€ por ele. E pronto, e supostamente estes iam ser todos os livros que iam aparecer neste haul. Mas, caso vocês não me sigam nem no Insta nem no TikTok, vocês não sabem, mas eu estive em Paris, tipo, eu literalmente cheguei. Hoje é quinta, o dia em que eu estou a gravar este vídeo é quinta, eu cheguei na quarta a Portugal, que cheguei tipo à meia-noite.
E em Paris há uma livraria chamada Shakespeare and Company, que é muito conhecida porque é perto do quilómetro zero de Paris. E eu fui lá. E o plano era só visitar, porque a livraria é mesmo muito bonita e muito conhecida. E eu ia só visitar. Eu não ia comprar livros. Estão a perceber? Eu nem levei mala para comprar livros. Mas eu vi lá estes dois livros e não me consegui conter. Porque estes livros não há em Portugal. E entre eu estar a mandar vir e ter de esperar e não sei o quê, ou poder comprar logo, prefiro comprar logo. E comprei. Portanto, comprei o Killjoy, que é a prequela do A Good Girl's Guide to Murder. E imaginem, eu já vi boa gente a dizer que o livro não vale a pena, que há livros melhores para se lerem, para não perdermos o nosso tempo a ler este livro. Mas o livro tem 120 e... Não, 100 e... O livro tem 100 e... Onde é que está? 140 páginas, 138 páginas. O que quer dizer que eu vou ler este livro tipo numa hora. Portanto, eu comprei à mesma, só para poder dizer que tenho a coleção toda e para poder dizer que li a coleção toda, porque eu li a trilogia antes dela ficar famosa no TikTok. A trilogia toda não, mas o primeiro livro antes dela ficar famosa no TikTok. Portanto, eu quero ler a prequela também. E depois comprei um livro que honestamente eu não tinha, tipo, eu não tencionava comprar, foi um bocado uma compra impulsiva, porque eu não sei se vou gostar. Mas eu vi tipo duas ou três pessoas a falarem dele no TikTok e é o livro preferido de algumas dessas. É o livro preferido delas, portanto comprei o Cinderella is Dead. E eu não sabia sobre o que é que era, mas eu espero que isto não faça parte de uma coleção, que seja um standalone. Mas pronto, é sobre a Sofia, e elas. É passado numa altura em que tipo as raparigas vão a bailes para serem escolhidas pelos homens para casar, só que a Sofia é lésbica e obviamente não quer ser escolhida para casar com um homem e ela decide então fazer alguma coisa que eu não sei o que é porque não li muito, não vi muitas coisas sobre este livro. Mas estou muito excited para ler e se quiserem saber, estes dois livros ficaram a 22€. Este foi 10, este foi 12. E os outros, eu não vos disse o preço porque não me lembro. Espero que tenham gostado deste vídeo. Foi este o meu haul, não há mais livros. Acho que estes chegam. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15 livros. Pronto, acho que 15 livros já são demasiados. Ai, socorro! É que eu não li a maior parte deles ainda. Portanto, eu não posso mesmo. Eu tenho mesmo parado de comprar livros. Diz ela enquanto manda mensagem a uma pessoa para comprar outro livro em segunda mão. Mas pronto, foi este o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, metam like, metam gosto no vídeo, porque não se esqueçam de subscrever o canal se quiserem ver mais conteúdo de livros, porque aparentemente é tudo o que o meu canal é neste momento, é livros. E vemo-nos no próximo vídeo.